A partir de agora, programa do avesso. Programa do avesso. O programa com outro lado da Som Maior. Oferecimento Bistec Supermercados. Muito mais que economia, mais preta. Um abraço de amor para toda a vida. Ávila Cia da Saúde. Unesc 50 anos. Faça pós-graduação na Unesc e continue ampliando os seus conhecimentos. Saint Beer. Converta-se a boa cerveja. E vem aí a 21K, terceira meia maratona Caixa Criciúma. Ah, se os símbolos estão lubrificados, a mente calibrada, segura na cadeira, ajusta o volume do rádio, sintoniza direito a bagaça que está começando aqui na Rádio Som Maior, comigo, Mano Dal Ponte, e ela, minha deusa, minha musa teatral, eu sei que Shakespeare escreveu as peças de amor, de inspirada em mim. Ela, claro que foi. Foi, entendeu? Mais ou menos isso. Foi, hoje a gente pode falar merda no programa, né? Não, não pode. Hoje a gente pode, porque pode? A gente pode desejar sorte pros nossos artistas e no teatro se fala merda. O Antônio Fagundes falou isso pra gente. Falou, é verdade. Nós mandamos o Antônio Fagundes a merda. Nós podemos mandar, porque a merda do Fagundes é diferente de qualquer merda. A gente já mandou, entendeu? A gente já mandou o Mário é merda. Qual Mário? Mário Frias. Ó, arriscada essa minha pergunta. Qual Mário? Qual mais que a gente mandou? Vai, de merda, não lembro. Só ele. Acho que é a Fátima Toledo, né? Ah, a Fátima, é verdade. A Fátima a gente mandou também, veio aqui no avesso. Vocês já trabalharam com a Fátima Toledo? Nossa, não. Conheço a fama. A fama de má da Fátima Toledo. Seria um sonho trabalhar com ela? Pois assim, aí ela fala, oi, Bidi. Oi, mano. Ela adorou ouvir no avesso. Ela adorou, ela falou. Vocês já falaram com ela? Não. Ela falou assim. Nunca falou. Ela fala assim, eu podia participar de um filme de Harry Potter ou alguma coisa. Programa do avesso no ar. Hoje a gente entra em cena, palcos, holofotes. Legal, hein? Hoje é artistas aqui. Eu gosto. Eu gosto desse povo porque eles são especiais, são diferentes. Eles pensam diferente, eles agem diferente, eles vivam. Acho que o sentimento eles vivam diferente. O que? Eles falam que se vestem diferente. Vocês ganham diferente também. Não é muito uma grana, não? Não, eu achei que vocês eram todos ricos. Ah, meu anjo. Ah, meu anjo. Deixa eu apresentar os nossos atores que estão hoje aqui no programa do avesso. De um lado, a Úrsula Collichon. Acertei? Muito. Collichon, porque geralmente quando o nome é difícil, é só falar como se lê, né? Tá. Fácil assim. É. Tudo bom, Úrsula? Tudo bom, tudo Gaúcha? Bom. Gaúcha? Sou. E o Ricardo Zigomático? Também sou gaúcho. Nome artístico, Zigomático? Zigomático, é alguma coisa química, né? Isso? Esse ossinho aqui, ó. Cara, é esse osso aqui, ó. O nome disso é Zigomático? É. Mas é o nome do teu sobrenome? Não. Não. Não, porque assim, ó. Quando eu era adolescente, o meu apelido ainda é, né? Para meus amigos, é Caveira. E aí, o Zigomático era o sobrenome do apelido. Caveira Zigomático. E aí, é um apelido que tinha sobrenome. É um apelido que tinha sobrenome. Chique, gente. É nunca chique, vi hein? Apelido com sobrenome. Ah, é. Aí, quando eu fui fazer meu primeiro espetáculo e tal, fazer a ficha técnica aqui, qual é que é o nome que eu vou botar? Eu falei, bota Ricardo Zigomático. Eu não queria usar meu sobrenome... da vida. Original. E falei, vai chamar atenção. E funcionou até. Eu nunca fui na numeróloga ver, mas tipo, funcionou. Não é bom o nome, todo né? Mundo pergunta. Carlos Zigomático. É. Zigomático, gostei. Sabe que mandaram eu mudar o meu nome, esse negócio de numerologia? É. Eu não mudei, porque eu só ficaria famoso se eu mudasse. Como eu não mudei, eu continuo aqui fazendo programa com a Capitão. Mas foi verdade. Isso. Verdade, falaram pra mim que não tinha que mudar e tal. Mas vocês vêm a Criciúma, vocês fizeram um espetáculo ontem, hein? Porque o programa vai ao ar amanhã. Explica pra galera. O programa não vai ao ar amanhã. Hoje. O programa é sexta, é hoje, nós estamos gravando. Vocês estão ouvindo na sexta. Um programa gravado. O programa da vez gravado. É a tá Úrsula viajando? E o Ricardo. Onde é que tu tá, Pitão? Na China? Tô na Europa hoje, mano. A Úrsula e o Ricardo vieram apresentar uma peça sobre educação financeira. É. Vocês entendem de educação financeira ou vocês tiveram que encenar a educação financeira? Vocês notaram que a pitinha rolou, né? Cara, a gente sabe de fazer teatro. E aí a peça é sobre educação financeira, mas... mas ela não é só sobre isso, não. Eu acho que um dos grandes méritos do Qual Vai Ser, do espetáculo... O nome do espetáculo é Qual Vai Ser, né? Eu acho que um grande mérito dele, e modéstia à parte... vem um pouco da gente esse mérito, de ele tratar de um assunto super, assim, entre aspas, Telecurso 2000, de uma forma palatável, assim.
Mais complexo, assim, você acha? É, não, tipo... Não, é que seria... Não é poderia tão palatável, né, tu falar com um jovem sobre educação. Educação financeira. Poderia ser frio, poderia ser distante, né? É. Mas a gente traz pra perto, a gente traz com humor e faz as pessoas se identificarem nesse assunto. Porque fala de um menino que tá precisando decidir se ao sair da escola ele entra na faculdade ou deixa de estudar só pra trabalhar. E isso é uma é a realidade. A peça fica em torno dessa decisão. É. Que é o papel do Ricardo, não? Isso. Ricardo é o menino. Isso. Tá em dúvida. Essa cara, então. Você tem que... Quantos anos você tem na peça? Só pra saber. Porque eu vi Chaves a vida inteira, né? Chaves a vida inteira. Eles tinham 8 anos no episódio. Se o Bonilha pode fazer uma criança de 8 anos durante todos os anos 70, né? Eu posso também. Eu também posso fazer um adolescente. Tu solta o cabelo, não, na peça? Não, eu prendo mais ainda. Ele tá com uma piranha maravilhosa. A Pete já quer roubar, né? Já quero. Eu já conheço você. Eu sempre quero os acessórios dos meus entrevistados. Não, eu deixo ele mais comportadinho, meu cabelo mais comportadinho. Quantos anos você tem na peça? 15, 16 ali, não, mais ou não, menos? Não, fim do ensino médio. Ah, não, aí já tá, já fim de ensino médio. Final do terceirão. Terceirão, é. Tipo isso. Essa é uma realidade que vocês buscaram o quê? De um Brasil normal? Dos nossos adolescentes que tem que sair da e tem que estudar ou tem que fazer faculdade? É uma inspiração? É, certamente, assim, o texto, quem escreveu foi a Dedé Ribeiro e a gente montou, né, em parceria com a Liga Cultural, a produtora. E sim, é sobre justamente a maioria dos brasileiros, né? A gente não sai da escola sem sabendo exatamente o que vai, o que quer fazer em primeiro lugar e o que pode fazer efetivamente, né? Porque a maioria de nós precisa trabalhar, né, para se sustentar, isso aí. Então, essa é a dúvida do Daniel, o personagem. E daí tem todo o contexto familiar. Ele tem pai, ele tem mãe que... Parece que a irmã afunda a família. A irmã é... Que isso, gente, ela é maravilhosa. A irmã é uma fofa. Você é irmã, Úrsula? Eu sou... É consumista? Não, gente, tá. Tuca é muito consumista, mas ela, durante o espetáculo, ela também cresce, se desenvolve. Ela é consumista? Muito, assim, não me deixa no vácuo. Ajuda. O Daniel ajuda ela. Ah, o Daniel dois... é mais consciente, é isso? No início ele é, eu acho. Ele, na verdade... relação a coisa da finança. A questão financeira, ele talvez seja um pouco mais consciente. Mas vocês, né, atores, são conscientes em questão financeira? Ah, eu acho que tem que ser, né? Eu acho que, bom, a gente aprendeu um monte com vocês aprenderam como atores um pouco mais. A peça ensinou vocês alguma coisa? Ah, sempre ensina, né? Sempre ensina. Que isso. Eu aprendi a fazer tabela no Excel. Mas é uma evolução. Já aprendeu alguma coisa. Mas vocês começam no teatro cedo? Mais novos? Ah, depende. Não. Eu comecei com 25 anos. 25 anos? Tu? Faz um ano, então, que eu tô fazendo teatro. Eu comecei na escola e emendei direto na faculdade de teatro, né? Nós somos... Eu sou formada já, o Ricardo tá se formando. É um processo. Tá, mas olha aqui, quando eu decidi fazer publicidade, meu pai perguntou: filho, você quer isso mesmo? Aí você decide fazer teatro. A tua família falou: que filha, você tá louca? A minha avó, num determinado ponto, assim, quando eu já tava passada do meio da faculdade, ela disse: se tu quiser desistir, não tem problema. Ela falou, ainda, olha, não tem problema, bem a gente apoia. Bem fofinha, assim, a olha, apoia, minha filha, né, tá tudo bem. A gente te apoia. A gente te apoia. Mas é uma profissão valorizada ou não? É porque, por exemplo, aqui a gente acaba reclamando em Criciúma que nós temos poucas peças. Mas, na verdade, não temos poucas peças. É que as pessoas não têm um hábito de ir nas peças. As pessoas só vão se tem ator famoso. Entende, assim, ator, sabe? Ator de Rede Globo, daí esgota e abre outra sessão. É só aqui? Não, isso não é... Não, eu acho que isso aí é geral. Mas eu costumo falar, eu dou aula também de teatro, né? Eu costumo falar, assim, para as minhas alunas e meus alunos, que eu consigo enxergar em todas as profissões as mesmas reclamações. Assim. Sim, eu também. Eu tenho o privilégio de sentar com advogados, doutores, e todo mundo fala: ah, a gente recebe muito pouco porque a gente faz. Ai, a nossa todo mundo profissão acha. É muito difícil. Valorizada. É muito valorizada, não sei o quê. É igual, assim, igual. Então, tipo, eu sei que existe um misticismo, bem entre aspas, assim, em relação à nossa profissão. A dificuldade dela? Que a dificuldade dela parece que
Mas a dificuldade dela é igual, igual a de todas. Se a gente cresce vendo e ouvindo artistas de, quando a gente fala alto escalão, que já alcançaram, né, uma certa independência financeira com o teatro, que penaram e ralaram muito, né? A gente antes, trabalha muito, mas a gente trabalha como antes todo de ir pra mundo. Televisão. É, que a TV não é também o nosso gol, sabe? Tipo, a gente gosta muito de fazer teatro. Mas não é o sonho de todo artista de teatro ir pra TV? Não. Certamente não. Ah, não, eu sempre achei que era. Sempre achei também. Não, a gente tá falando sobre isso no carro agora. A gente tá falando sobre isso. É, tipo... Como tu faz jornalismo, tu tem que também ir pra TV. Tipo assim, não, galera, não. Tem um monte de outras funções. Tem um privilégio que a gente tem, que TV não tem, que é estar junto com as pessoas. A gente tá vivo, o momento. Ali, a gente... Calor. Isso. Na peça a gente traz as pessoas, inclusive, pra cima do palco, sabe? E troca com elas ali. Isso é mágico. Eu acho horrível quando vocês fazem isso. Ai, eu amo. Eu acho horrível. Você sabe que vocês eu tenho um amigo que ele não vai em teatro, não, gente. Ou se vai. Ele tem que sentar lá atrás, ele morre de medo de ser chamado. Mas é voluntário. Morre de medo. Eu tenho que nos defender que a subida é voluntária, só sobe quem levanta a mão. É que tem teatro assim que o artista, não, ele olha, né, pega, ele, né, te zoa, assim, a luz cai no teu rosto, daí ele brinca. Não, gente, que isso. Não, total, mas não, isso aí é pra espantar a plateia, né? Não dá. Ah, sei lá. Mas eu acho que esse é um dos grandes fatores que afasta o pessoal do teatro. Você acha que afasta isso? Essa zoação é demais. Demais? Não, eu não acho a zoação, não. Eu acho que o contato com o artista afasta. Tipo, forçar o contato. Forçar demais, assim. É. Mas eu acho que até o contexto. Tipo assim, o cara tá lá na tua frente e tu já tá meio. Alguma coisa pode acontecer. Não existe controle aqui da minha parte. Porque quando eu tô vendo Netflix. Não, ninguém interage contigo. O cara do Black Mirror não vai, né, sair da tela e vai fazer alguma coisa comigo. Existe ali um contato que é... Mas você já não fica... Por exemplo, você não fica constrangido quando alguém tá falando numa reunião e a pessoa olha pra você e te faz uma pergunta? Não, total. Sabe, porque todo mundo fica, né, numa reunião que às vezes você não foi pra falar. Sim. Você não tá preparado e o cara te olha e faz uma pergunta, né? O que você acha? Ou não é? Aí ele te olha assim, não é? E você fica aquela cara de Pimba. Pastel. Né? Você não sabe se fala ou não. Mas eu quero saber uma coisa de vocês. Como é que é a primeira concepção de uma peça? Né? Vocês vão desenvolver, ok? Vocês têm o roteiro, vocês têm a história. E aí esse roteiro é entregue pra vocês. Uhum. E ok, vocês vão fazer a primeira vez. Como é que vocês constroem? Pois é. Porque essa construção deve ser bem legal também. Aí... E essa é uma das formas aí que tu falou. E foi a forma que foi feita o Qual Vai Ser. A gente recebeu um texto pronto e tinha que fazer... Montar. Ele, tinha que montar ele. Ele virar. Mas geralmente a gente... O texto muda, né? Ele fatalmente muda, porque a gente traz ele para uma linguagem mais coloquial, muitas vezes. Porque quando a pessoa escreve, ela quer escrever bonito, né? Mas é que bonito, às vezes, não é como as pessoas falam. E aí afasta também, né? Então a gente traz pra uma linguagem mais coloquial. E esse espetáculo tem muito humor também, às vezes a piada não funciona. É. E aí tu tem que ir tentando. E ou a piada tá defasada, tá, não tá mais atualizada. Você tem que acompanhar o público, né? Ainda mais que é um público jovem, né? É meme todo dia, né? Piada de referência tem que estar mudando todo ano. Ainda mais esse espetáculo a gente faz há 4 anos já. Há 4 anos vocês estão com o mesmo espetáculo? É o mesmo texto? Mesmo texto, mudando... Dando essas... A essência é a mesma, mas vai evoluir. Até agora, a última retomada agora pra essa temporada, a gente deu uns cortezinhos pra diminuir o tempo de espetáculo. Ah, quanto é que é o tempo total? É 1 hora. 1 hora de espetáculo. É bom 1 hora no teatro? Tranquilo. 1 hora é o básico do teatro? Ou tem peças que vão pra 2? Ah, tem peças que vão pra 7. Quê? 7 horas. Tem peça que vai pra 7. Mas quem assiste uma peça de 7 horas? Eu. É que às vezes tu não assiste, né? Às vezes tu participa dela e... Existem vários tipos de teatro. Existe, inclusive, um espetáculo lá em Porto Alegre que tá bem famoso, que é o Viúvas, que é de um grande grupo de teatro lá que tem 40 anos, que é a Terreira da Tribo. E ele tem 3 horas de duração, mas é um teatro que eles chamam de teatro de vivência, né? Tu entra no espaço... Junto com eles, não é um teatro contemplativo que tu senta na plateia, sim, e tu vê algo que tá acontecendo na tua frente. Não, tu vai caminhar junto com os atores e com as atrizes pra construir a peça. Entender. Já dormiram vendo vocês? Já viu o público? O Qual Vai Ser? É, o público direto. Dormindo. O Qual Vai Ser é eu direto, não... vô. Não, o Qual Vai Ser eu nunca reparei, assim, mas outras é peças, não. Eu fico nossa. Mais na frente lá, mas às vezes uma pessoa e tal. Tem pessoas mesmo, dorme. Não, dorme, mas tipo...
Ah, às vezes a pessoa tá cansada também, né? Okay. Eu mesma já dormi no teatro. Já dormi, já dormi. Vocês já chamaram a atenção do público? Nossa. Fica cara, quando a gente começou com Qual Vai Ser, a gente chamava muita atenção, porque como é uma formação de plateia, muita gente... Existe uma questão do celular hoje em dia que é muito forte, assim. As pessoas não conseguem desgrudar do celular. Inclusive. Mano, nesse momento. Tava mano nesse momento. As pessoas não conseguem. E às vezes eu tenho que medir um pouco. Porque como eu falo muito durante o espetáculo, assim. Às vezes eu tenho que medir o quanto eu tô chamando atenção e o quanto. Tá, deixa um pouco ali também, porque. Sim. A pessoa não tá totalmente fora do espetáculo, né? Ela tá ali vendo alguma coisinha. Às vezes tá até tirando uma foto pro espetáculo, porque hoje em dia a questão do registro, né? É muito importante a gente mostrar que a gente teve no espaço e tem partes musicais no espetáculo que daí a galera tira mesmo o celular e começa a filmar. Esse momento novo que a gente vive... Da galera filmar, da galera botar em suas redes sociais, não é o que faz os espetáculos serem mais famosos? Isso não é o contraponto, você acha, Ricardo? Pode ser. Porque é uma divulgação diferente. É uma divulgação diferente. É uma divulgação gratuita, todo na mundo verdade. Tem né? As pessoas têm usado muito, sim. Mas eu acho desrespeito total. Acho que não é necessário. Não sei se é desrespeito. Às vezes é até tipo um carinho que a pessoa quer guardar aquilo, né? Ele não vai. Mas é fotografa no fim, né? Quando vocês vão lá dar também, tchau, entendeu? Daí eu vejo também que a maioria tira o celular nessa hora. Você já viu alguém ver a fita de filmagem do casamento dele? Cara, você acha que o cara vai ver um filme de um teatro que ele fez? Inclusive, isso é uma coisa que eu brinco no espetáculo. Eu falo, gente, tu vai filmar. Vocês vão ver isso aí depois? Porque se vocês não vão ver, então nem filma, mas nem tira. Filho. Ele diz, eu tô aqui agora, aproveita. Uhum. Um momento, né? Tô vivendo com vocês. Eternizem a experiência, né? Não Sim. é a filmagem. É, tem isso, né? A gente perdeu muito isso. Que é justamente o encanto do teatro, como eu dizia antes, né? Tu tá ali com as pessoas naquela hora, tu pode encostar nas pessoas e aí a pinta filma. Aí vocês já esqueceram o texto, muitas vezes? Que aqui me dá uns brancos, às vezes. Às vezes não sei nem onde eu tô. Olha, nossa, apresentar programa de rádio dá um branco e o rádio não pode parar. E daí tu diz, meu Deus, onde eu tô? Onde é que eu tô? Mas não tem problema, a gente puxa outra coisa. Mas a gente ensaia, né? A gente tem o privilégio de ter ensaiado muito antes. Que o rádio não tem, né? É, o Qual Vai Ser, que é um espetáculo que a gente ensaiou. Teve pouco tempo de montagem. Foram 2 meses de ensaios. 2 meses, diário? Isso é bom? Isso é tranquilo? É pouco. Mas daí depende do espetáculo. 2 meses é pouco. É pouco. Em geral, os processos têm no mínimo 5 meses. Tem um espetáculo nosso que a gente estreou 10 meses, né? Sim. O Wonderland. A gente... Vocês ensaiaram 10 meses? Sim. Vocês são em quantos na peça? 5 atores. 5 atores? Isso é o suficiente? Dá pra fazer teatro sozinho? Certamente. O stand-up tá aí pra mostrar. Pode ser um teatro, um stand-up comedy? É uma espécie, né? É uma forma de teatro. Uma forma. Vocês já fizeram, não? Stand-up? Não. Mas rola um pouco no Qual Vai Ser. O Qual Vai Ser tem uma quê de... brinca um pouco. Já fizeram vilão, não? Ah, vilão é legal, hein? Vilão? Não, não fiz vilão. Tu fez vilão? Não, não lembro. Não, eu sou mocinho. É tem cara de mocinho. Como assim, Ricardo? É o zigomático isso. Eu tenho cara de vilão. Eu poderia fazer vilão com essa barba, você acha? É com a voz sim, né? Dá um pouco. Teatro dá. Eu acho que, na verdade, uma pessoa assim com uma carinha tipo a minha dá um vilão mais interessante porque é contraponto. É o contraponto. Porque tu tem cara de boazinha, né? É, né? Mas bonequinha. Dá pra esconder um demônio dentro, sabe? Aquela coisa. Já pensou? Bem enigmático. Vocês realizaram todos os papéis que vocês queriam? Por exemplo, dá pra escolher muito papel ou não? Tem muita vida ainda pra acontecer, pra ter feito tudo que eu quero. Eu quero ser uma velha no teatro, eu quero fazer uma velha no teatro. Mas você quer estar velha fazendo uma velha? Sim, certamente, sim. Mas daqui 20 anos o teatro vai ser o mesmo? Vocês conseguem vislumbrar isso? Olha, tá durando 2000 e tantos anos, acho. Nunca saberás. Sim. Mas deve ser muito cansativo a rotina de vocês, né? Digo de estrada. A estrada cansa pouco. Sei lá, picar o estado inteiro. Eu amo estar cansado de viajar, assim. Porque a gente conhece tanta cidade diferente, assim. Tantas pessoas legais. A oportunidade de estar aqui com vocês agora, por exemplo. Ontem a gente tava falando, tem que acordar cedo amanhã, né? Pra dar entrevista, mas é uma coisa tão legal poder estar trocando, assim, essa experiência de estar podendo falar sobre o nosso trabalho e...
E sobre esse projeto que é muito sobre legal. Esse projeto que é massa, enfim. E tá, tá certo. Aqui. Quem tá aqui hoje vai pedir? Vai ser Úrsula Collison e Ricardo Zigomático. A gente já volta. Os artistas do Avesso. Rapidinho aqui no Avesso, pode ser? Rapidinho, rapidinho. Aí, raça, aqui é o Maurício Vieira, fotógrafo da 2R Produções. Sempre ligado no Avesso, porque aqui tem debate e cultura. Tau, tau. Som maior. 1h21. Para um mundo de desafios, uma grande universidade. Faça pós-graduação na Unesc e continue ampliando seus conhecimentos. Escolha um dos programas de pós-graduação da principal universidade do sul catarinense. São mais de 40 opções nas áreas de gestão, direito, educação, saúde, engenharias e tecnologias. Venha para a Unesc, a nossa universidade. Para informações sobre matrículas e descontos, acesse unesc.net. Do sol que nasce, a noite que cai, café da tarde, amigos, muito mais. Se tem encontro, família e alegria, tem bistec todo dia. Promoção é gostoso descobrir Vigor. Compre a partir de R$20 em produtos Vigor no Bistec, fotografe o cupom e envie a foto pelo WhatsApp. Você ganha um bônus de R$5 para o seu celular e ainda concorre a um Fiat Mobi no final da promoção. Consulte o regulamento e boa sorte. Bistec Supermercados, muito mais que economia. Comece a aproveitar já todos os benefícios do seu relacionamento com a Unimed. O plano mais completo, a maior estrutura, hospital, laboratórios e centro de imagem. Tudo para você viver com mais tranquilidade e segurança. É carência zero que você ganha para consultas e exames laboratoriais. Mais 50% de desconto na primeira parcela. Unimed Criciúma. Queremos fazer planos com você. A Ávila Produtos Naturais e Léo Schilling promovem no dia 12 de maio o primeiro workshop de saúde no esporte. Durante o evento, profissionais como nutricionistas, educadores físicos, fisioterapeutas e médicos abordarão temas importantes para a saúde no esporte. Venha expandir seus conhecimentos. Faça já sua inscrição na Ávila Produtos Naturais, na rua Lauro Miller e na rua Coronel Pedro Benedetti. Ou via e-mail workshopsaudeesporte@gmail.com. Ingressos, primeiro lote até 30 de abril, R$80, acadêmicos e R$140 profissionais. Quando você sorriu, ela se encheu de alegria. Nos seus primeiros passos, ela descobriu o caminho da felicidade. E sempre que você precisar de um colo, ela vai te segurar com todo carinho. Sua mãe acompanha você em todos os momentos da sua vida, assim como Freta. Venha aproveitar muitas novidades e surpreenda com um abraço de amor para toda a vida. Freta, desde 1958, compartilhando os melhores momentos da sua vida. Correr é da vida. A gente corre contra o tempo. Corre em busca do sucesso. Corre para realizar sonhos. Corre para não desperdiçar a vida. O sangue corre nas veias. O suor escorre pelo rosto. A emoção de partir e chegar. De continuar correndo. Prepare sua playlist. Vem aí a 21K. Terceira meia maratona Caixa Criciúma. Evento com a qualidade 3LR. Inscrições abertas e informações no site www.3lr.esp.br. Som maior. Programa do Avesso. Programa do Avesso. Oferecimento: Bistec Supermercados, Freta, Ávila Cia da Saúde, Unesc, Saint Beer e vem aí a 21K, terceira meia maratona Caixa Criciúma. Ah, voltamos, Pitburgo, onde? Voltamos no programa do Avesso. Ah, o Avesso hoje é gravado, hoje, né, Pit? O Avesso gravado com os nossos artistas, a Úrsula Collison e o Ricardo Zigomático, vieram do Rio Grande do Sul. Eu quero uma fala agora, quero uma fala do espetáculo. Peça, vai. Peça, vai. Vocês conseguem fazer um diálogo aqui? É um diálogo, mas eu quero com emoção, eu quero com emoção. Nada de rádio, eu quero com emoção.
como você, se vocês tivéssemos. O público é o Ipite, Ipite eu, e mais um milhão que vai estar ouvindo esse até programa. Porque não manjamos de educação financeira. Precisamos da fala de vocês. E ainda preciso matar alguns dragões. Vamos lá, e aí, Daniel? E aí, Tuca, tudo bom? Como é que tudo, tá? Tudo, e tu, querido? Posso te fazer uma pergunta? Razão. Comprou tudo que eu pedi? Não. Por quê, não, Daniel? Pilo, olha só. Quê? Que assim, ó, eu tive uma outra ideia, tá? Mas você não pode contar nada nem pro pai nem pra mãe, me promete. Tá. Tá? É isso? Ai, eu queria mais, eu queria toda peça aqui, eu tava adorando. Só um segredinho, uma mostrinha. Tá, e como é que os adolescentes depois abordam vocês, eles dão um feedback no final da peça, gostam? Muito. Durante a gente já percebe, porque essa, a Tuca tem essa questão do consumismo no início, né? É bem forte, assim, bem forte, marcado mesmo. E eu vejo que quando eu digo, ai, eu tava ali e a Sharp tava piscando pra mim na vitrine, e eu vejo que as pessoas fazem sim, sim. Eu também. Me piscou, eu também queria. E daí durante a gente vê, tem uma questão também forte de uma paquera do personagem Daniel com a Leila, né? E nesse momento a plateia vem abaixo, a galera se identifica muito, porque ele é um abobado. Patetão. Patetão, querendo abordar uma menina que, porque ele tá apaixonado, né? E todo homem funciona vira, muito. Mas aí, todo homem vira um ai, pateta, ai, todo idiota. Homem. Eu tenho medo desse todo ele. Não, todo mundo, cara. Quando tá todo apaixonado, mundo, né? Todo mundo vira idiota quando tá apaixonado. Você vai dizer que não é. Agora, partindo deste pressuposto, né? Dessa cenas de nudez, de sexo, cenas mais calentes, já fizeram? Eu sempre pergunto isso pra ator, porque como é que é namorar um ator ou uma atriz, assim, sabe? Nudez, parcial, já. Beijo na boca, eu rola. Fiz, inclusive, boca. Tem uma cena muito linda do Wonderland. Ah, é mesmo. Em que a Úrsula me carrega nu. É verdade. Cantando o Smile do Michael Jackson. Uhum. Que era uma cena muito bonita que a gente fez. É simplesmente normal fazer isso? Cara, assim, a gente, sabe? Uma vez, a gente, isso, esse espetáculo veio de um experimento que a gente fez, que era um espetáculo que falava sobre como o amor é bonito no cinema e na vida real ele não é tão fácil assim, né, de lidar com as pessoas. Se chamava Making Off. E a gente tava experimentando lá e tal, e aí um dia eu peguei no ensaio e tirei a roupa e tal, e daí foi uma cena que era... Que foi espetáculo daí, era uma cena que... Que aí eu ia pra baixo no cobertor e começava a tirar roupa. E aí todo mundo começava a tirar roupa e não sei o quê. Ah, pior. É, lembra disso? Isso me marcou muito. Passou um filme e na aí cabeça passava, da aqui, ó. Aí cada, e aí todo mundo falava assim, não, Ricardo, volta aqui, não tira roupa. Aí cada vez que passava, cada um ia tirando a roupa. É verdade. No final, todo elenco tava sem roupa, assim. Aí depois a gente botava chapéus de mexicano, assim. É, só e tapando, assim, tipo. E aí minha mãe foi ver esse espetáculo. Foi ver essa história. A tua mãe foi ver isso? Ficou indignadíssima. Sério? Sim, que eu não tinha contado pra ela, né? E aí... E depois a gente tem uma cena na janela muito bonita também. Depois a gente tinha essa cena. E aí depois... Aí quando a gente tava fazendo o Wonderland, esse espetáculo que eu contei essa outra cena aí... Falei, mãe, tem outra cena aí que eu vou ter que fazer nu e tal. Porque eu fazia o Michael Jackson e tal. E mas por que ele tinha que dar pelado? Porque era a vida dele. E aí, quando ele foi acusado a terceira vez lá de pedofilia, eles fizeram o corpo de delito na casa dele. Fizeram uma perícia, né? E eles fizeram assim, eles botaram ele pelado numa sala com um advogado e os peritos olhando assim. Se conferir as pintas e tal, sabe? Marcas de nascença. Que tinham visto. E aí, dentro desse espetáculo, a gente fazia isso como uma tortura da ditadura do brasileiro, né? Uma relação toda, essa história. É, a gente fazia uma relação com isso. Mas pra vocês também isso é tranquilo, penso eu. Porque tivemos uma polêmica no Brasil no ano passado, né? De uma interação de uma criança com um artista nu no museu, que deu-se, né? Enfim, vocês sabem. Pra vocês é... Não, então, e daí minha mãe foi ver depois do espetáculo. É a cena que ela mais gosta do espetáculo, é essa da gente. Ela chora toda vez. Mas é muito delicado, né? A gente tratou com muita delicadeza. E eu acho que... Não é uma cena pervertida, eu imagino. Não, não tem nada a ver com isso. Mas eu nunca vi... Mas sobre isso... A não ser em filmes pornôs.
cenas algo pervertidas de com relação à nudez na arte, com relação à nudez. Geralmente é uma coisa, ou é uma crítica sobre as construções em relação, culturais em relação ao corpo, né? Ou enfim. Mas você acha que se as pessoas fossem mais desprendidas destes preconceitos, isso seria muito mais normal? Eu não estaria nem perguntando isso pra vocês? Ah, com certeza. Sabe, assim, se fosse um mundo mais tranquilo, isso não seria relevante na entrevista. Não, não seria. A gente, vocês falaram disso, a gente passou lá em Porto Alegre pela proibição da Queer Museu. Do Queer Museu lá. E, inclusive, a gente esteve nas manifestações, porque... É isso, pessoas que estavam falando das obras de arte e nunca tinham visitado o Santander Cultural. Nem essa exposição, nem outras que aconteceram e nem as que focaram tão... só, tipo, pessoas tipo peladas assim, com alguém crianças. Disse, maldade. Alguém disse o que é uma perversão, aí eu... Quero saber se alguém foi... É essa, né? Quero saber se alguém foi na Uffizi e ver os quadros lá do Botticelli e dizer que a Vênus nua com os anjinhos em volta é perversão. Ah, para! Isso existe há muito tempo, né? Poxa, vamos combinar, isso aí é hipocrisia. Que é bem mais perversão, antigamente. Não, total. Né? Se você pensar, talvez, porque era mais revolta, não era? A arte, aquela arte não era mais de revolta. Arte... Do que a nossa, essa arte mais antiga. Até essa arte sacra, ela não era mais de revolta? Não, porque ela era paga pela Igreja Católica, né? Não era meio subliminar tudo nessa arte? Não, eu tô lendo uma matéria aqui, ó. Em maio será possível visitar pelado o Museu de Paris. Vocês viram isso? Toma! O Museu de Arte Contemporânea de Paris sediará no dia 5 de maio... É amanhã, né, no caso, dia sábado. Aí, ó, sábado. Já dá pra pegar o avião, gente. Um experimento inédito voltado para visitantes naturistas. No evento organizado pela Associação de Naturistas de Paris, será permitido que as pessoas circulem pelo museu completamente nuas. Por que não vou? Pra conhecer a exposição Discórdia, Filha da Noite. Por que não vou? Porque é capaz deles pegarem e me querem me colocar como uma estátua grega perfeita. Uma perfeição, pra ser, né? Pra ser idolatrado no museu. Você acha? Só falta cortar os braços, né? Corre o risco. E a arte tem limites? Ou vocês acham que essa é uma pergunta muito... É uma pergunta até retórica. Afrontosa, não precisa nem responder. Pra mim é, um paradoxo artístico. Não sei a arte, ela é... Uma das funções que eu acredito da arte é estar sempre alargando fronteiras, né? Vocês têm que cutucar a ferida, vocês têm que fazerem as pessoas refletir e quebrar esses preconceitos. Acho que não é o papel do artista? Não é um papel do artista. Não? Não, isso é o papel do Telecurso 2000. Educar é papel do Telecurso 2000. É muito 2000. Cedo, Ricardo. Ninguém vai acordar pra ver o Telecurso. É mais fácil no teatro. A arte, ela depende, né? Mas, tipo assim, essa coisa de educar... Mas ela educação. Mas ela propõe reflexão. Propõe reflexão. É o de vocês também, né? Não, ajudar, total, nesse sentido, claro. Sim. Agora, mas querer ensinar alguma coisa. Mas quando a gente compara o movimento de teledramaturgia, por exemplo, com o teatro, com a TV, a TV teve os seus momentos. Por exemplo, quando... Aí são vários momentos. Quando ela tirou a figura do negro, do mordomo e da dona de casa e colocou como protagonista. Quando ela traz o primeiro beijo da televisão. Beijo quando gay? Quando ela traz a primeira cena de sexo. Antes do beijo gay, é primeiro beijo. Beijo a primeira beijo. Cena de sexo, tu entende? Aí vai evoluindo, sabe? Sim. A arte, ela não reflete um pouco o momento social, ela não tem que ser... O momento social não tem que permitir que a arte faça... Ou é meio ao contrário isso? Eu acho que é uma via de mão dupla, na verdade. Eu acho que é uma via de mão dupla. Aquela velha máxima, a vida imita a arte, ou a arte imita a vida? Pois é, o que é o que nessa história? Meio a meio? Eu acho que é uma via de mão dupla. Às vezes a sociedade pede coisas e às vezes a arte mostra que tem outras coisas que não estão sendo... A gente traz um assunto que ainda está muito tabu e... E aí, primeiro causa rejeição, mas é a vida. As pessoas começam a pensar, mesmo que a partir da rejeição, elas começam a pensar sobre o assunto, né? É porque daí tu vê na novela, né? Tu vê um caso na novela, né? Daí a pessoa fala, por que é o fim do mundo a novela estar mostrando isso? Daí tu para e reflete. Não, mas peraí, o que tá lá na novela tá acontecendo no seu lado, com o seu vizinho, talvez não na sua casa. Mas não é preciso mostrar isso na televisão para crianças, né? É preciso. É o que a gente ouve...
muito hoje em dia. Discorda, Úrsula? Discordo. É preciso, sim. E se tu achas que não é um tema adequado para os teus filhos, tu tem toda a liberdade de desligar a televisão. E outro canal, né? Claro, com certeza. É, eu não digo nem nada, não. Esses dias eu tava no consultório esperando para entrar e tava a Jojo do Tiro Foi Esse. Tava Todinho? Tava na Fátima Bernardes, e a galera tava falando mal dela. No consultório ali? É, tipo na assim, TV. Olha que corpo, olha que... O que, que ela acha que ela é, não sei o que. E ela, e, tipo assim, só da pessoa ser algo, já tá provocando, entende? Sim. E tipo... Que direito e aos tu tens de interferir no corpo alheio. Né? E tipo, de tá falando. E é legal que esteja aparecendo esse corpo... Mas você falou, falou uma coisa, Úrsula, que eu como... que o teu corpo pode muito bem estar lá. Está lá, né? No museu mesmo pelado. Assim, né? Mesmo pode assim, né? No museu de Paris. Pode ser esse meu corpo aqui, pode estar lá não, também. Não, tem que ser esse, porque esse é o do grego. Esse é o massa. Esse é o massa. Esse é o massa agora. Ah, tá, esse é o massa. É, mas você falou uma coisa que, como publicitário, eu repeti muito a minha vida toda. As pessoas têm escolhas. Uhum. Às vezes a gente aqui no Avesso, quando o tema é um pouquinho mais pesado, ou a gente fala de alguma coisa com mais tabus... É, a gente também recebe uma crítica ou outra, e a nossa defesa é dizer o seguinte: olha, você tem a opção de desligar o rádio. Certamente. Você tem a opção de desligar a TV. Mas quando você vai para umas classes menos favorecidas, e aí eu posso falar talvez de consciência ou de padrão intelectual ou de estudo, eu não vou falar cultural, porque daí cultura é uma coisa muito relativa. É muito amplo. Né? Será que essa pessoa ela tem a consciência... E o poder, mesmo ela sendo dona da sua TV e sabendo que existem mais televisores em casas brasileiras do que geladeiras, será que ela tem esse poder mesmo nela de dizer o seguinte: não, eu não vou deixar o meu filho assistir esta novela? Gente, eu não sei se eu entendi bem o que tu perguntou, tá bem? Foi profunda... É porque ela pode, ok? Eu posso desligar a minha TV. Mas será que na cabeça daquela pessoa... realmente ela tem o poder de aplicar o dedinho e dizer: eu não vou assistir a Globo, a novela, entende? Essa escolha, tu diz? Essa escolha, não. Será que é possível? Ela existe na cabeça dela? Ai, gente, eu acho que sim, tá? Livre-arbítrio mesmo, assim. E mesmo se não for desligar, tem a opção mudar o canal. E também tem uma questão de horário, né? Se tu achas que teu filho não deveria estar vendo programação desse horário, então não deixa... Pega um livro, vai contar uma história, propõe uma brincadeira, vai brincar de esconde-esconde, não precisa ser nada complexo, assim. Vai fazer outra coisa, vai montar uma pizza, não sei, sabe? Qualquer coisa. Eu acho que a gente tá falando da TV que... E a gente tá falando de um programa de TV bem específico que é moldado através de Ibope, né? De audiência Sim. pura. De audiência, claro. Não tá funcionando... Muda tudo, né? Muda tudo, né? Muda tudo. Ninguém vai fazer alguma coisa que é ruim, né? Entende? Que não tem audiência. Não ser ruim ou bom, né? Mas que não dê audiência. Sim, porque claro. Dê audiência, bom ou mal, ela não interessa muito. Realmente é ruim, né? O conteúdo quando a audiência é muito boa, assim, né? Tem essa relação, você acha? Eu acho, na televisão acho bastante. Tem a TV Cultura, né? A TVE, tem um monte de programação bacana, assim. Opção tem. E por que você acha que não evoluem? As TVs não são as melhores do Brasil. Por que a TV Cultura não é a maior TV do Brasil? Eu pergunto como publicitário, porque eu já fiz essa pergunta pra mim várias vezes. É difícil essa, né? Eu não sou uma publicitária, né? Não sei se eu sei avaliar. Já trabalhei lá, sim. Daí, como é que foi? Foi muito divertido, era um programa muito... Era de auditório? Muito engraçado. Era de auditório, apresentada por uma bióloga e um outro ator. A gente ilustrava os temas, assim, através de sketches. Então, éramos co-apresentadores. E com plateia de escola. Foi muito divertido. Era uma zona, assim, o programa? Era legal? Como é que era? Não, uma zona não, né? Não, não tem muito como ser uma zona, mas o diretor é um pouco abobado, assim. Então, as propostas eram muito trouxas e a gente se divertia muito, muito mesmo. Temas, assim, essas coisas? É, na verdade, assim, se ela falava sobre algum, sei lá, algum tema, a gente ilustrava, mas tentando fugir do óbvio, né? Então, a gente... Improviso?
o roteiro nos era entregue, assim, com as 2 horas de antecedência. Então a gente já tá, meu Deus. Caraca, né? É improviso, então. Até tu praticamente. Em 2 horas? Praticamente. E... tinha aquela pessoa que pedia aplauso? Eu adoro essas coisas de auditório. Claquete. Claquete. Tinha, sim. Maravilhoso. Tinha claquete, tinha tudo. E a gente chegou a ser pintado completamente de azul, porque foi na época do filme Avatar. Então... vocês fizeram um sketch de Avatar? Fizemos. Mas vocês não têm vontade de fazer uma novela? A Pitty gosta de novela, adoro novela. Não, porque na minha mente, de verdade, eu acho que todo artista de teatro gostaria de ir pra televisão, porque a gente vê muitos, todos da televisão vieram do teatro, entendeu? Então eu sempre achei isso, é que mas eles estão dizendo que não. Eu vou te dizer uma coisa. É que no jornalismo tem muito isso, Ursula, todo mundo fala mal da Globo, mas na verdade quer trabalhar na Globo, entendeu? Mas é que... no jornalismo eu cresci na faculdade, todo mundo fala, mas é Rede Globo, não, mas tudo que quer é trabalhar na Rede Globo. É uma linguagem muito diferente. A questão pra mim é que teatro a gente ensaia, né? Ensaia muito, como a gente disse, são no mínimo 5 meses, assim, de 2 a 5 meses de ensaio. E TV não tem todo esse processo. E é uma das partes que eu gosto mais, assim. Eu gosto do processo e gosto também de estar ali com as pessoas. TV é rápido, o processo, aí e daí grava várias vezes, se errou, grava de novo, né? É muito diferente, então depende de se tu gosta de trabalhar desse jeito. É uma opção. E claro que todo mundo quer viver dignamente do seu trabalho, quer ganhar bem, assim. Então a Globo muitas vezes traz isso. A visibilidade, e eu, né? E eu não vou negar que se a gente tiver a oportunidade, a gente vai chutar ela, porque a gente quer viver dignamente, a gente quer poder levar os nossos trabalhos mais longe também, que a trabalhar na Globo possibilita todo... A gente fala Globo, né? Mas pode ser, sei lá... É, tu entendeste, né? Mas vocês foram ver a peça do Antônio Fagundes, por quê? Porque ele faz teatro? Não, porque ele faz Globo. E tava cheio. É. Não, eu não fui. Eu só prometi que ia, mas não fui. Yeah. Pra ele. Mas não, é nesse cheio. Sentido, assim. Cinema é muito legal também, é também uma linguagem completamente diferente. Nem parecido com TV, nem com teatro, é outra coisa. É. Então depende como é teu processo. Tá certo, quem tá aqui hoje? Vai, Pete. Úrsula Colichon e o Ricardo Zigomático no Qual Vai Ser do Avesso. É o seguinte, é só o tempo de Pete e eu ensaiarmos um sketch e a gente já volta mais. Sketch. Aqui é o Lucas Ronsani. Alô, aqui é a Alisson Ronsani da banda Cavalo Zebra. Estamos no programa do Avesso, fortalecendo a cultura de Criciúma. Tau, tau. Sou maior. Uma e 43. Loja Corpo e Forma, aparelho para ginástica, Avenida Centenário Criciúma, informa a hora certa. Mães deveriam ser eternas, não é mesmo? Mas elas podem viver mais tempo e com saúde, com presentes da loja Corpo e Forma. Toda a linha de equipamentos para ginástica, esteiras eletrônicas, bicicletas ergométricas, elípticos magnéticos e uma grande variedade de acessórios. Atendimento para residência, condomínios e academia. Loja Corpo e Forma, há mais de 15 anos nos oferecendo saúde em Criciúma. Assistência técnica com qualidade Embraex. Loja Corpo e Forma, Avenida Centenário, Criciúma. Fone 3437-6479. Se você está buscando uma escola infantil para o seu filho que tem experiência de mais de 3 décadas, que possua um ambiente lúdico para a imaginação andar ao lado da educação, com profissionais que entendem de criança, um espaço exclusivo para bebês, venha para Tiquinho de Gente. Além de tudo isso aqui, a gente entende de criança e prepara seu filho para os desafios do futuro. Informações no site tiquinhodegente.com. Tiquinho de Gente, é hora de pensar no futuro do seu filho. Para um mundo de desafios, uma grande universidade. Faça pós-graduação na Unesc e continue ampliando seus conhecimentos. Escolha um dos programas de pós-graduação da principal universidade do sul catarinense. São mais de 40 opções nas áreas de gestão, direito, educação, saúde, engenharias e tecnologias. Venha para o Unesc, a nossa universidade. Para informações sobre matrículas e descontos, acesse unesc.net. Embarquem logo esses animais! O dilúvio está para começar! Deixa eu conferir. Macacos, porcos, cabras, caixa de Saint-Bier. Caixa de Saint-Bier? Mas quem foi que... Ô, Noé, imagina a gente boiando nessa arca por vários dias sem nada para fazer. Sem Saint-Bier? Não dá, né?
Converta-se a boa cerveja. Converta-se a Saint Beer. Beba com moderação. Do sol que nasce, a noite que cai. Café da tarde, amigos, muito mais. Se tem encontro, família e alegria. Todo dia. Promoção é gostoso descobrir Vigor. Compre a partir de R$20 em produtos Vigor no Bistec, fotografe o cupom e envie a foto pelo WhatsApp. Você ganha um bônus de R$5 para o seu celular e ainda concorre a um Fiat Mobi no final da promoção. Consulte o regulamento e boa sorte. Bistec Supermercados, muito mais que economia. A Ávila Produtos Naturais e Léo Schilling promovem no dia 12 de maio o primeiro workshop de saúde no esporte. Durante o evento, profissionais como nutricionistas, educadores físicos, fisioterapeutas e médicos abordarão temas importantes para a saúde no esporte. Venha expandir seus conhecimentos. Faça já sua inscrição na Ávila Produtos Naturais, na rua Lauro Miller e na rua Coronel Pedro Benedetti. Ou via e-mail workshopsaudeesporte@gmail.com. Ingressos, primeiro lote até 30 de abril, R$80. Acadêmicos e R$140 profissionais. Angelone, 60 anos, apresenta. Ainda vai levar um tempo pra fechar o que fez. Canta Lulu em Criciúma. Eu tô voltando pra casa, me vê. Lulu Santos volta aos palcos em sua melhor forma, entoando grandes sucessos e hits que marcaram sua carreira e gerações. Nós somos feitos um pro outro. Dia 2 de junho, no AM Master Hall. Garanta seu ingresso online no site blueticket.com.br e nas lojas Gisdani de Criciúma, no centro, e no Nações Shopping. Lulu Santos em Criciúma, dia 2 de junho, no AM Master Hall. Oferecimento, Fiat Duna, Iron Comércio de Metais, Porto Seguro, Site Beer, Sorrisos Clínicas Odontológicas e Unesc. Hey! Lulu Santos em Criciúma, mais uma da sua. Quando você sorriu, ela se encheu de alegria. Nos seus primeiros passos, ela descobriu o caminho da felicidade. E sempre que você precisar de um colo, ela vai te segurar com todo carinho. Sua mãe acompanha você em todos os momentos da sua vida, assim como Freta. Venha aproveitar muitas novidades e surpreenda com um abraço de amor para toda a vida. Freta, desde 1958, compartilhando os melhores momentos da sua vida. Correr é da vida. A gente corre contra o tempo. Corre em busca do sucesso. Corre para realizar sonhos. Corre para não desperdiçar a vida. O sangue corre nas veias. O suor escorre pelo rosto. A emoção de partir e chegar. De continuar correndo. Prepare sua playlist. Vem aí a 21K. Terceira meia maratona Caixa Criciúma. Evento com a qualidade 3LR. Inscrições abertas e informações no site www.3lr.esp.br. Programa do Avesso. Programa do Avesso. Oferecimento, Bistec Supermercados, Freta, Ávila Cia da Saúde, Unesc, Saint Beer e vem aí a 21K, terceira meia maratona Caixa Criciúma. Ah, voltamos, Pitburgo, onde? Voltamos no programa do Avesso, direto do Tablado. O quê? Tablado. É bacana. Tablado. Já apresentou escola. Algum teatro em Eu já escola? Fiz teatro em Criciúma. Adoro. Quando eu era pequena, assim, lá no Teatro Municipal mesmo. É? Eu fiz uma vez teatro. Tinha aula de teatro. Eu fiz aula de teatro com a galera no Festival Multimeios em Floripa, com uma galera que apresentava. Eles foram até. Eles faziam paródias de música com comida. Yeah. Ah, deu, eu, aqueles dois caras, foi muito bacana. Eu fiz acho que foi uma semana de teatro com eles, que era o festival e tal. É, foi bem legal. Me ajuda, eu confesso pra vocês que aquilo me ajuda
como... Comunicador. Como comunicador. Ajuda demais, sabe? Se se soltasse. Era aquelas músicas dos Bee Gees, assim. Era um monte. Sobre comida, cara, sabe? Era um monte sobre comida. Eu me lembro, era demais. Era muita zona. Como é que é a faculdade de teatro, Úrsula? É bonita. Quanto tempo? Quantos anos? Formalmente? Formalmente? 4 anos. 4 anos, assim, é o que tem que ter. É, mas eu levei 5. Eu levei 5 e fui rápida. É. Né? Porque a galera fica, gosta de ficar. Se vai ficando. Inclusive, eu pedi permanência depois. Tinha muito xerox, Úrsula, porque eu imagino que deve ter muito xerox, né? Tonelada. Tem muita coisa pra eles lerem, né? Da história do teatro no mundo, enfim. A gente lê muito, não só da história, mas efetivamente muitos textos, né? Em aula, a gente lia muito, pelo menos, não sei como é que tá o currículo agora. É que eu tô agora, né? Agora, sabe? Bom, Dinos, Ricardo, como estão as aulas? Ah, tem menos papel e mais PDF agora. PDF, né? Mais e-mail. Galera lê, Ricardo, a galera lê mesmo. Ou é a enrolação? Não, lê, a gente... Lê. Eu acho que é bem que eu falo, eu falo na faculdade muito, aparece quando a pessoa é medíocre... É, estudando, né? Porque, tipo, não lê, não participa das aulas, enfim, acaba isso aparecendo. Então, a galera é muito dedicada lá no DAD, porque, enfim, já é... A gente já vem com várias... É isso, assim, a maioria, a família não quer muito que faça. Eu, já tem essa... Eu, por exemplo, tenho uma família que, tipo... Mega curtiu que eu ia fazer teatro, até porque eu já sou formado em design, então eu também entrei com 30 anos na faculdade. Então, e também entrei, eu já trabalhava há muito tempo, então, eu tô falando pra vocês assim, eu sou bem diferenciado, mas tem entrado uma galera muito jovem, tipo, com 17, 16 anos na faculdade. Eu entrei com 19. Pois é, eu entrei com 18, mas tem galera que eu já vi com 17, 40, 16 mesmo. E tá, uma galera muito nova e tá lá, batalhando, criando um mercado super bacana em Porto Alegre de teatro, criando espetáculos muito legais, bons. Nossa. E tem vários, dentro da nossa faculdade, tem várias iniciativas bacanas, assim, de... Tem o TPE, que é o Teatro Pesquisa e Extensão, que toda quarta-feira, às 7h30 e 7h30, tem um espetáculo de graça pra comunidade lá, pra todo mundo que chegar. E é um espetáculo oriundo do curso. Inclusive, em setembro estarei em cartaz lá. Ah, é? Com o quê? Com Ninguém Falou Que Seria Fácil. E a melhor divulgação do teatro é o boca a boca? Facebook muito forte também. Facebook é forte, ajuda. É o boca a boca eletrônico agora. É. Tem funcionado. Até porque vocês fazem, no caso, por exemplo, de Criciúma, foi uma apresentação só. É. Quer dizer, não dá pra ter boca a boca, porque vocês vão contar, Deus sabe quando. Se foi ruim, se foi bom, só sabe bom. Quem foi. Aqui, o responsável pela divulgação foi o Sicredi mesmo, a unidade Sicredi, né? Eles que trouxeram a maior parte do público. Porque a peça é em função do Sicredi. Tem uma relação direta. Tem uma relação direta. Eles mobilizaram as escolas, né, da região. Sim, eles, em todas as cidades é assim que rola. E é muito bacana, assim. Por exemplo, textos muito complexos, tipo, vamos lá, O Auto da Compadecida. Que é aquela loucura, aquele texto insano, né, que não, ninguém respira. E extremamente coloquial. Isso rola, às vezes? Vocês têm textos assim? Ah, é engraçado tu falar de texto agora, porque a gente acabou de vir de uma temporada de um espetáculo que a gente faz lá em Porto Alegre, que não tem texto, né? Nenhum. Tá, mas nenhum, assim, que é o Nós por Nós, ele é... Tipo, ele é Náufrago, assim? Uma hora o Tom Hanks sem falar nada? É, filme. Por aí. Mais ou menos. Mas só que a gente fala, assim, só não tem fala, mas a gente fala de outras formas, né? Fala com o corpo e tal. Fala com Mas é bacana tu... E tem isso, assim, o qual vai ser, falando bem por mim, assim, eu acho que a Úrsula tem mais experiência do que eu nesse sentido, mas raras vezes eu trabalhei com um texto pré-pronto, assim. A gente geralmente constrói o texto durante o processo, né? Lá no meu grupo de teatro, a gente constrói o texto durante o processo. Vocês escrevem também? Como é que é? Escreve? Eu escrevo, mas é dessa forma, assim. Eu não paro, eu não sento num escritório e paro pra escrever. Que eu acho Lê as coisas, faz, e daí, depois que tá tudo pronto, a gente... Eu acho interessante o cara que cria, sabe, assim, o criador da obra, ele conseguir determinar vida e personas
sabe, estilos e manias de cada personagem. Eu acho que deve trazer um pouquinho da vida pessoal de cada um, né? Por exemplo, né, cada papel, tu vai lembrar de uma tia que tinha essa mania. E aí tu leva pro teu papel, né? E a Úrsula tem uma prima que era super consumista, então daí ela já põe ali no... É verdade. Acho que acaba respingando algo. Uma frase, né? A gente deve ter, assim, um comportamento, né? A gente, né? Sempre contaminado pelas nossas experiências. Exatamente, as vivências do ser humano, né? A liberdade poética, do improviso, ela existe, ela é permissível. O diretor deixa, treina... não puxa a orelha, assim, tipo, por que tu mudou, Ricardo, se não era daquela maneira? Não, a gente só tem diretores queridos, diretoras e diretores bem queridos. Sim. Assim, tipo, mas a gente treina pra generosos. Isso, né? Eu acho que tem isso que tu falou, que é que existe a questão da inspiração, mas a inspiração é só 10% do nosso trabalho, é muito treino, né? E estudo, não é à toa que a gente vem da faculdade, assim. É muito tudo, é tipo, a gente sabe, a gente tem ideias geniais, mas a gente também, as outras nem tanto. Mas sabe por que eu falo isso? Mas a gente sabe, tipo assim, quando o tempo funciona as coisas, como que funciona uma piada, como a luz... Influencia a música, tudo isso a gente estuda pra poder ter o máximo de emoção, controle. Né? É, sim. Passar emoção. Tipo, a gente pode. A gente tem a liberdade de improviso, sim, por exemplo, no qual vai ser. Mas a gente sabe. A gente sabe de coisas que tem que acontecer ou que tem que ser ditas tem especificamente. Ser daquele jeito. Não é exatamente aquele jeito, mas tipo, a informação que tem que ser passada é essa. Como tu vai passar? Tu tem uma certa liberdade ali dentro, é, né? Que eu lembro que uma vez eu fiz teatro de Jesus, eu estudei no colégio católico, então todo ano... Tu era quem, Jesus? Tu era Judas? Eu era o guarda. Que tu era o guarda? Nossa! Que dava... violência. É, o Jesus era sempre... Uma facada final no Jesus, ele... Eu matava Jesus. E o meu PM. Amigo, PM de Jesus. Isso explica muita coisa pra nossa audiência que acompanha o Avesso. Então. E meu amigo cabeludo? Tio. Sempre tem um cabeludo e barbudo? Sempre. Que é Jesus, né? Sempre ele, lógico. Geralmente o cabeludo e barbudo, ele é de uma vibe alternativa. Ele tá num momento diferente da galera. Como é que tu fala? Gosta de um? É, ele gosta de um Chosen. Chosen, ele fala Chosen. Chosen. A erva virou Chosen. É, uma galera. Então. E um amigo meu foi fazer Jesus. Ele tinha uma certa dificuldade com gravar textos. Então, o que a gente fez? Nós pegamos, imprimindo cartazes com as falas dele, e colamos no chão, e quando crucificamos ele, daí eu ia com o pé como guarda e botava o pé em cima. Mas, ele, meu... E mesmo assim, ele errava tudo. Ele errou tudo, entendeu? Jesus não morreu direito na peça, não deu, entendeu? Foi um fracasso a nossa peça. Mas sabe quem é assim? É o Mauri Júnior. Tu já viu o Mauri Júnior gravando? Eu tive um dia uma oportunidade de vê-lo gravando. Gente, a produção do Mauri Júnior é tipo 12 pessoas com cartazes, assim. Não, né? Gigantes, gigantes. Tipo assim, Úrsula agora, Úrsula e Ricardo, e vai levantando cartazes e ele vai falando, assim, olhando, é bizarro. Ele não Mas ajuda, ninguém. Né? Mas eu perguntei não pra você. Sei, acho que ele nem sabe. Ele nem sabe, nem né? Nem sabe. A minha amiga. Minha amiga produziu ele muito tempo, ela foi produtora da Mauri, ela de São Paulo me contou a história. Que o Mauri, ele gosta de um whisky, né? E geralmente esse whisky ele acaba influenciando a mente dele, né? No decorrer das gravações. Imagina, né? Ele acaba esquecendo muita coisa, é por isso. Mas eu perguntei pra você porque o Chico Anísio falou do personagem, que ele nunca criou um personagem. Todos os personagens dele foram inspirações... De amigos, conhecidos, entende? Ele criou o deputado lá, uma viagem, né? De avião com um deputado. Uhum. Entende? O deputado do lado dele conversando enquanto a história está. Só mimou uma coisa que já existia. É, ele. Assim. Eu acho que tem muito disso, né? Na concepção de um texto. É o que a Pete falou, acho que você bota as tuas vivências, né? Sempre tem um pouquinho do teu sangue em cada coisa que você faz. É, eu acho que. Eu acho que não só isso, mas também tem a coisa de encontrar a tua forma de encontrar isso, né? Porque às vezes é isso. Pra mim, a facilidade é imitar a pessoa. Pra outro, é a Úrsula se lembrar do pé da avó dela, que já vai transformar todo o corpo. E eu acho que é essa busca pela pesquisa, assim, de tipo, como é que eu consigo chegar nisso? A criação é mágica, né? E é louco isso, porque cada espetáculo é uma... Eu sempre falo, é um mês até a gente se achar, assim, como é que vai ser isso aqui, né? Porque... E os diretores, diretoras ajudam muito, porque eles propõem exercícios que daí despertam
coisas diferentes. Agora eu acabei de montar um infantil com nossa colega dirigindo. E ela trouxe brincadeiras, assim, que eu fazia na pré-escola e trouxe todo um mundo diferente, que não é essa Úrsula aqui. Tá certo. Essa Úrsula aqui... Acabou nosso... Né? Não dá mais agora. Nossa. Infelizmente, é que eu sou o cara malvado, eu sempre tenho que acabar o programa. Ai, sempre, é verdade. Eu sempre fico com a parte ruim, entendeu? Ela sempre é boazinha. Ela é o tira bom, eu sou o tira mal. Tem que continuar. Olha aqui, muito obrigado pela presença, prazer receber vocês. Né, conversar sobre isso é sempre muito gostoso, sobre a arte. Sempre rende, né? É sobre muito arte, bom, o que a arte faz nas nossas mentes, né? Esse poder que ela tem. É, vão a merda, né? Vão a merda, mano, é merda pra você. Não, eu mando a merda, pra mim merda. É merda. Não é vão a merda. Se afundem na merda pra mim, quanto nada mais merda, melhor pra vocês. Merda boa. Tá? Sinal. É um sinal? É. É um bom sinal, é um bom sinal. Eu sempre recebo da minha mãe pelo WhatsApp. Merda. Aquele emoji, né? Aquele emoji vale agora pra vocês. O cozinho. É verdade. O cozinho, aquele. Obrigado mesmo pela presença. A gente que agradece. Agradecer o Sicredi, né? Pela gentileza de trazer vocês pra aqui. Vocês. Muito obrigada pelo nós. Espaço. Agora a gente já sabe qual vai ser, né? Aqui é o professor Vângelo. Aqui é o Christian. Aqui é o Pedro. A gente é da UNESC do Projeto Baja e o programa da Vez Off-Road Total.